Olá, famílias e crianças, tudo bem com vocês? Na proposta de hoje, iremos aproveitar um pouco mais da natureza, brincando com ela. Algumas sugestões de elementos da natureza são a terra, folhas caídas e galhos, algodão e também pode utilizar a borra do café. Aqui no SEI, as crianças aproveitaram esse momento e vivenciaram diferentes brincadeiras. Arthur disse: "Olha a chuva!" Teve quem criou o seu próprio jardim. Tivemos comidinhas. Teve até mesmo quem criou tinta com a terra e água. Exploraram sentindo a terra. Espero que tenham gostado da proposta de hoje e que possam mandar vídeos e fotos da criança brincando aí de casa também. Um beijo, até a próxima!